Signo de Virgem. Olá, virginianos queridos, tudo bem com vocês, amados? Bem-vindos, Virgem, aqui ao canal, prazer. Me chamo Tati, me chamo Tatiane. Vim trazer mais uma leitura semanal, atemporal, geral, coletiva, intuitiva. Previsão geral para muitos e muitas energias, tá bom, Virgem? Veja essa leitura com discernimento, tá bom? Espero que te ajude de alguma forma. Peço seu gesto de apoio, deixando o seu gostei e seu curtir, tá bom, Virgem? Vamos lá, virginianos. Pode ser que o enforcado, né? O enforcado fala de alguma questão de evolução, né? De uma questão de ver com a mente, mas é assim, ter clareza, mas essa clareza vem muito como em um momento em que não tá fácil, né? Pode ser que tenha algum bloqueio aí para algo aí que você tá vivendo e que você precisa ver claramente, né? A solução disso existe, mas há necessidade de você ver em outra forma, de um outro ângulo, tá? A solução para isso. Vamos ver, em alguma área, né? Energia de peixes. Pajem de copas. Pode ser na área afetiva, né? Copas é sentimento. 10 de fogo. Rainha de terra. Deixa eu ver aqui. Pegar umas cartas, tá? O enforcado. 3 de espadas. Página de copas. Pode ser que vocês... Eu vou pegar as duas. 5 de espadas, eu ia falar sobre bloqueio. E a rainha de terra. Três de copas. 5 de copas. 10 de espadas. 5 de terra. Os amantes. Pode ser que vocês estejam... Ou vocês bloquearam alguém, ou alguém bloqueou vocês aqui. A comunicação, bloqueio de comunicação, né? Tá sacrificante para ambos, tá? Se houve esse bloqueio de comunicação, isso é algo que tá trazendo sacrifício para ambos. O que é que está em oculto para a Virgem? 10 de copas invertido, que fala aqui de tem algo não está trazendo felicidade emocional, e o 2 de pentáculos, que é a carta do tentar dar um jeitinho, né, gente? Contornar, sempre você tentar. Por que eu tô dizendo você? Porque pentáculos é sua energia, né? Então teve alguma situação aqui em que você sempre tentou dar um jeitinho, né? E isso, de uma certa forma, te desvalorizou, tá? É como se, assim, você foi vendo algumas coisas sobre alguma dinâmica aqui com alguém e você foi ali sempre... Sabe quando a gente coloca para debaixo do tapete e a gente acha que não, depois isso vai resolver, tá? E assim, isso foi chegando em uma proporção tão grande a nível que chega uma hora que já não dá mais, né? Ou para você suportar, ou para alguém sustentar também uma questão de... Sabe quando a pessoa, como é que se diz assim? Você tentou dar um jeitinho, você tentando sempre fingir que alguém não enxerga, que alguém faz algo, mas chega uma hora que alguém não sustenta esconder de você que a pessoa tem erros. A pessoa não sustenta, você fica ali tentando dar um jeitinho e a pessoa vai, isso mesmo, não, eu não fiz. Mas tem uma hora que aparece,
né? A pessoa, até a própria pessoa começa a fazer um bocado de coisa para você ver que pô, é isso mesmo, eu sou errada aqui, todo mundo erra. Mas eu não sei se você está compreendendo, né? E aqui, eu vejo que isso aqui, pronto. Hoje em dia eu tô vendo que vocês, houve um rompimento aqui, né? Em uma relação, possivelmente, tá trazendo infelicidade, não é só pra você, tá bom? Vamos ver aqui. O que é que está vindo aí para a Virgem? Tem direito a esse baralho? Eu tô cismada com esse baralho, não, tá certo. O que é que está vindo para a Virgem? Olha, caiu duas, eu vou pegar. Voou, na verdade. O Mago e o Imperador. É como se existe alguma situação aqui, Virgem, que alguém agora, tem algo que vocês fizeram, pode ser que você cortou a comunicação com alguém, e alguém de fato está realmente sentindo que perdeu totalmente o domínio da situação, perdeu o controle da situação entre vocês, perdeu até uma certa domínio que tinha sobre você, certo? Só que assim, isso que você fez tá sendo até legal, porque me parece que possa ajudar alguém que vocês lidaram aí até dar uma evoluída, tá? Até dar uma evoluída, a pessoa dá até uma, sabe? Porque aqui eu sinto que você estava lidando com alguém que tinha uma dificuldade aqui em finalizar situações, sabe? É como se a pessoa... Tem alguém que nesse momento está se sentindo um pouco desesperado, tá? Amargurado. Tá um mix de sentimento aqui. Uma pessoa está em desespero por não estar se comunicando com você, uma pessoa está amargurada, né? Uma pessoa está se sentindo magoada, tá? Fracassada, certo? Só que eu sinto que isso vai ser benéfico para essa pessoa, né? Essa questão da pessoa ter essa sensação aqui de não segurança que você dava a alguém, tá? Tá trazendo para a pessoa a possibilidade dessa pessoa se libertar de algo, tá? A temperança, 4 de copas e o 10 de se libertar, ó, 10 de fogo, soltar alguma coisa, tá? E possa ser que essa coisa, que essa pode ser muitas coisas, tá, gente? De repente a pessoa tinha até, porque fogo fala de transmutação, né? Poderia ser que é uma pessoa que tinha algum vício, tá? Aí, também, tá, gente? Vício, e você veja em que se encaixa essa questão do vício, tá bom, amados? Bom, deixa eu pegar esse aqui. Deixa eu ver aqui, dar uma embaralhada nas energias aqui. Vamos ver o que está vindo. Então, foi totalmente benéfico, tá? Então, você pode estar se sentindo triste. Nossa, eu tô triste. E vamos ver no decorrer da leitura se será realmente benéfico para você. Então, é essa necessidade de você olhar desse ponto de vista. Nossa, tá ruim estar distante dessa pessoa, Tati, eu gosto e tal, só que tá sendo bom, apesar de tudo. Embora o sacrifício tá sendo necessário, tá bom? Em prol de alguém realmente mudar alguma coisa aqui, tá? Até de uma certa forma é como se alguém precisa amadurecer, tá? Se tornar uma pessoa melhor, até para ele e ela mesma. O que está vindo? E para você, para se relacionar com você, tá? O que está vindo para a Virgem? Cavaleiro de Terra, tá lá no passado. É como se vocês ainda olham muito para essa questão. Nossa, eu me dediquei, eu me esforcei. Tá lá no passado, né? 4 de copas, a lamentação aqui, né? E o 7 de fogo. Bom, vocês estão lidando com uma pessoa que não é muito de dar o braço a torcer, mas não é por isso que a pessoa não tá sentindo. 8 de copas. Tem uma pessoa que não é muito de dar o braço a torcer, tem uma pessoa que realmente, mas a pessoa tá ali sentindo tudo, tá? Ó, 5 de espadas, 4 de espadas, ó, 8 de copas e 4 de espadas. Tem alguém que tá em sofrimento. Só que eu vejo que isso vai ser altamente transformador para essa pessoa, tá? As de fogo.
Tem alguma coisa aqui, Virgem, que essa pessoa precisa se libertar, tá? É como se a pessoa fosse dependente de algo aqui. Alguns de vocês estão lidando com alguém dependente de alguma coisa. Sobre o que estamos falando? Sobre o que estamos falando? Ó, o diabo. Tem alguém que tem uma dependência aqui, Virgem. Dependência pode ser algo químico, ou uma dependência emocional, ou questões de apego, ou questão de descontrole, sabe? Ou questão até de uma dependência, aqui tem algo relacionado ao sexual, compulsão sexual, tá? E aí a pessoa precisa passar por esse processo, tá? Porque precisa, gente. É pesado para você lidar com esse tipo de energia. Isso, inclusive, afeta totalmente seu campo, sabe? Te suga, tá? E aqui tem um 2 de espadas, né? O 2 de espadas que fala do fim, né? Aqui, o 2 de espadas aqui invertido, eu sinto que vai haver o fim aqui dessa questão entre vocês, do não falar, né? De algo que não tá resolvido, né? Desse impasse, tá? Porque tá invertido, então eu sinto o fim desse impasse. Só que, né? Eu sinto o fim. Só que, porém, como eu disse, tem essa questão aqui, né? Tem essa questão dessa pessoa aqui, de uma certa forma, superar algumas coisas, alguns conflitos, né? Gente, alguém tá muito confuso, sabe? Nesse momento, confusa. E assim, é como se alguém tá precisando realmente reconhecer o que vale ou não a pena deixar, sabe? E assim, alguém vai perder você nesse momento para poder refletir sobre isso, tá? Para poder ver se através disso, porque eu sinto que é alguém que gosta, ama vocês. Através desse choque, a pessoa comece a soltar algumas coisas que ela precisa soltar, tá? Tem muito disso aqui. Ok, espiritualidade, gratidão. Qual o conselho aqui vocês dão para os virginianos? Tem alguma energia de obstáculo para a Virgem superar? Energia de obstáculo para a Virgem superar. 5 de fogo, Virgem. O 5 de fogo fala sobre se questionar. É como se aqui você tem que disputar. Eu sinto que você estava lidando com alguém que colocava você em um campo de disputa, um campo de batalha. Você tem que disputar a atenção, né? Você tem que competir com outras pessoas, tá? Então tem você fazer esse questionamento nesse momento do porquê você aceitar isso, tá? Tem uma possibilidade de uma reconciliação, 3 de copas tem, mas assim, né? É aquela coisa. Aguarda, tá? Enquanto isso, qual o conselho, gente, para a Virgem? Conselho para a Virgem: o mundo se regenera, tá? Vai viver, vai estudar, vai conhecer novas pessoas, vai, sabe? Vai receber a sua... Você é livre, mas alguém não tá, Virgem, tá? Então aqui, ó, eu sinto que vai haver sim esse imperador aqui, né? Eu sinto que vai haver sim uma reaproximação, uma mudança, mas alguém tem que passar por esse processo. Ó, o imperador, a torre. Alguém tem que passar por esse processo de reconstrução aqui da própria pessoa, ganhar firmeza, se libertar de coisas, sabe? Tem isso. Vai viver, Virgem. O mundo se regenere, se recomponha, tá? O mundo fala de regeneração, inclusive diz que você vai se regenerar, tá? Esse momento aí que você tá passando, nossa, Tati, tá ruim demais, mas vai, tá? Assim, agora só uma coisa assim que eu acho que deveria, se você acha que sim, tá? Essa questão de bloquear a pessoa no celular, veja se isso você não pode fazer de uma outra forma, sabe, gente? Porque se você quer essa pessoa tem que ter um acesso a você, sabe? De alguma forma, tá? Mas assim, se você vê que realmente
essa pessoa, você tenta, né, de repente uma tentativa aí para ver. Mas se você vê que essa pessoa, ela vai continuar com a mesma postura, realmente, essa questão do bloqueio é necessário, benéfico, tá? Optá, povo cigano, 3 cartas do baralho cigano para a vida amorosa de Virgem. Signos aqui, gente, foram Peixes, Áries, tá? Peixes, Áries, Touro, Virgem, Capricórnio. Isso. Câncer, Escorpião também. Pode ser os signos fortes que essa pessoa tenha no mapa, tá? Virgem também. Touro, Virgem, Capricórnio, Áries, Escorpião, Peixes, Câncer. Vamos ver aqui no baralho cigano 3 cartas. A mulher, o homem, a mulher tá passando vai passar por transformações profundas, né? Pode ser você virginiana, possa ser que você tá passando por transformações profundas, e o anel, né? Mas você virginiano também, pegue aí pra você, né? Possa ser que você esteja sendo homem, passando por transformações profundas que mexem com os seus sentimentos, né? Bom, tem aqui a mudança realmente. E aqui eu vejo que você vai conseguir ver essa transformação dessa pessoa. Mas é como se você precisasse confiar aqui na espiritualidade, sabe, Virgem? Nesse momento que você está passando. Se permitir também viver novas situações, sabe? Porque você é livre, tá? Tem um acordo de paz aqui, tem uma cura para alguém, tá? Só que assim, sabe quando o homem virado para o jardim, o chicote coração. O homem tem sentimento. Tem um casal que ama um ao outro, só que sabe aquela coisa de quando a gente cuida do nosso jardim, as borboletas, elas voam, tá? É isso, elas chegam. E aqui tem um homem que precisa passar por uma libertação, sim, tá? Eu não sei se é você virginiano, tem que soltar alguma coisa aí que tá lhe causando alguma dependência, alguma coisa. Qual o conselho aqui para a Virgem? A carta, né? A resposta. Então, assim, Virgem, para alguns de vocês o desbloqueio é necessário, tá? Alguns de vocês desbloquear é necessário a comunicação, os pássaros, tá? Então, para alguns de vocês é de fato necessário você desbloquear, que essa pessoa vai se comunicar com você, tá? E aí você vai até poder estar acompanhando esse processo, sabe, da evolução dessa pessoa, Virgem. Signos que apareceram aqui diferente foi só Sagitário, Sagitário e Gêmeos, tá? Deixa eu pegar aqui uma carta só com esse oráculo. Uma carta só para a Virgem. Não. Por favor, gente. A mão pequenininha do ser humano. Me dá uma carta só para a Virgem. Opa! Olha o que saiu. Chakra plexo solar. Cuidar da autoestima, Virgem, nesse momento. Focar-se mais em você, o poder do eu sou, né? Eu sou. Fala isso todos os dias ao acordar, para que você se preencha, se nutra de si, tome sol, se regenere, tá? Autoestima que se fala, cuide da sua autoestima. Tem alguma coisa que vai trazer alegria para você, pode ser algo relacionado a dinheiro, resposta sobre dinheiro, tá, Virgem? Vai trazer felicidade. Deixa eu ver aqui, que é o número 3, né? Essa carta do plexo solar, 3 fala de manifestação e abundância. Um conselho final com o Osho para a Virgem. A mente, né? Você pode estar com a mente muito sobrecarregada, que é o valete de espadas, né, Virgem? Você pode estar nesse momento com sua mental muito sobrecarregado, precisando realmente fazer um detox mental, inclusive das lembranças, tá? Que você teve correspondente a essa pessoa, tá? Vem comunicação, vem valete de espadas, mas também fala de um período de observação, tá? Eu sinto que assim, Virgem, se você nesse momento não tirar realmente esse tempo, a comunicação entre você e essa pessoa só vai dar briga, tá? Ou até se você quer comunicar com essa pessoa, por exemplo, Tati, mas falou para desbloquear.
Então, controle os seus impulsos, tá? E observe mais do que fala, tá? Observe mais do que fala, que você vai ter respostas para saber se você deve ou não regressar com essa pessoa, se ele está pronta, se ele não está pronto para regressar com vocês aí, tá, Virgem? Gratidão, virginianos. Fique bem, até para a semana, próximo vídeo, luz e paz. Mas essa pessoa vai se comunicar com você. E é possível que essa pessoa procure uma tretazinha aí, mas observe, tá? O que ela fala muito vai dar muito para você perceber se, pô, tá controlando. Será que essa pessoa tá bem agora? Tá? Fica de olho, fica esperto. Gratidão, até para a semana, próximo vídeo, luz e paz.